didn't even get to cross. Cheirinho de novo, viu? Olha quem chegou, ó, pra completar a caixa, viu? Olha quem chegou pra completar. Vamos montar, viu? Isso é bom. Vou tirar aqui da caixa. Tirar do plástico, da caixa eu já tirei. Ficando broco. Ué, me ajude aí, uma mão. Ai, que magro. Aí, ó. Isso é bom, viu? É muito. Isso é bom. E ó, também, ó. Agora ela fica completa. Agora o bicho ficou completo, viu? Só falta o LEDzinho, mas já tá vindo aí também. Vai ficar completo, topado, viu? Já eu mostro pra vocês aí tocando. Aí, ó, pra quem desacreditou, tá aí os dois médios, MG600, a cornetinha aí. Mas e Gustavo, cadê a outra corneta? Mas aí é que tá. Eu já vendi essa caixa, só tô aqui montando pro meu colega. Olha aí esse nome. Aumenta aí, pra ver o médio aí. A gente chama na canhota, puxa o rapa, não importa. Devia quem ganhou, eu não vira, me escuta. Sai logo desse prezado, joga aqui no meu cavalo. Toma de fazer, vai. Fica tu rebolando pro galope. E volta logo, vai. Vai ficando rebolando pro galope, papai. Volta logo, vai. Ficando rebolando. A gente pode ir pra Miami, mudar de novo, com o Mustang, partir pro Cruzeiro, então vamos no Mirante ali. Aí agora, só falta outra corneta. Olha o que o menino tem, ó. 2 de 15zinho, ó. Olha o celular do garoto, ó. Com 2 de 15 tem um B-Boosterzinho 400. Só pra essa caixinha aqui, a fontezinha aqui. Fonte é caseira, né, bonitão? Ó a besteirinha que tem pros graves. 2.500 pros gravezinhos fraquinhos. Uma mesinha. Só sucesso, viu? Contagiante vai entrar na mente dela. Se liga aí, malvada, não te adoro, eu vou mandar um som diferenciado que vai te fazer dançar. Se você me devolver. Ritmo contagiante vai entrar na mente dela. Ritmo contagiante vai entrar na mente dela. Manda pra safadinhas. Entrou em proteção, por quê? Porque esse lindo aqui comprou um solde digital 2.500. Essa boquinha aqui é quantos RMS? 250 ou 350? 250 RMS. É só sentar ali o dedo quando o grave tá gostosinho que o bicho entra em proteção. Eu vou dar o grau aí na regulagem para ele ficar filé. O somzinho tá filé. Vou dar o grau aqui na regulagem. Falo já pra vocês aí. De quando ele me dava tô com vontade de te ver outra vez. Mas lembro quando você vacilou. Tô sabendo onde eu tô pra esquecer. Ficou filé, meu filho. A massa, pra polícia não chegar aí.